Vídeo Rainbow Six Siege novamente aqui no canal. Pessoal, é o seguinte, hein? Tanto eu falei mal, né? Muitos vídeos vocês já viram eu falando mal do mapa avião, que seria o mapa que eu menos gosto, mas acreditem ou não, eu tava com saudade, hein, velho? Fazia um bom tempo que não caía mapinha do avião, mano, e deu uma saudadezinha, hein? Saudadezinha de jogar nesse mapa, mano. É raiz, né? Pode não ser o preferido, o melhor, o mais bem construído, mas é raiz. Vamos lá, o cara tá atrás de nós, hein, velho? Loucamente. Olha só. O cara vai caçar o drone até o fim do avião. Vamos lá, hoje vamos jogar diferente, hein? Tô jogando de Ibano, uma classe que eu tô gostando bastante. Mas vamos atacar de 12 hoje, mano. A vantagem é que ela tem a Bearing, né? A submarina. Opa, mano, eu vou derrubar esse microfone daqui a pouco. Ela tem a Bearing. Isso, rapaz. Que é uma submachine gun boa, né? Eu gosto muito dela, velho. Hoje em dia eu acho que eu até prefiro do que a SMG. Na época que a SMG tinha a COG, era OP demais, né? Hoje em dia já nem tanto. Mas não deixa de ser uma arma boa ainda, né? Vamos lá, vamos subir aqui com o insano do Sledgeon, né, mano? Cuidado, rapaz. Deve ter gente, hein? Drona lá pra nós, velho. Acho que tá de boa, hein? Vambora, vambora. Vai lá, velho. Vai lá que eu olho. Pode deixar. Aqui é nós, hein? Parece que alguém caiu, hein? Parece que alguém caiu, mano. Eu escutei. Tem dois ainda. Os dois buff. Vamos lá ajudar o Sled, velho. Só que os caras tão só no objetivo, velho. Aqui tá de boa. Ai, não deu pra abrir, velho. As três? Ah, tá com multi, velho. Que porcaria. Toma aí, rapaz. 12 de Ibana, hein? Que isso? Só vai. E olha o tiro de perto que eu dei nele e ele não morreu de primeira, mano. Ô, Ubisoft, vamos dar uma bufadinha nessa supernova, né? Acho que é supernova. Deixa eu ver se é isso mesmo. Ah, é diferente, né, velho? É o Echo? É supernova, né? Tá meio fraca essa supernova, pra falar bem a verdade, hein? Tá, vamos lá então. Vamos de Bandit aqui, velho. Não, vamos de Valkyria, hein? Vamos de Valkyria, MPX, tamo com silenciador. Última partida que eu joguei de Valkyria e silenciador, a gente foi bem, né? Então vambora. Show! Montar barricadas na sala para proteger o contêiner biológico. Vamos fechar aqui já, que é importante, né? Não, mano, fecha no lado. Boa. Câmera ativada e apostos. Camerazinha. Acho que eu vou colocar uma Certo, bem, camerazinha conto. aqui não, velho. Vai ficar muito na cara, né? 5 segundos. Proteja o contêiner Vou colocar no biológico a meio dessa qualquer parada custo. aqui, velho. Cuidado com o glezão, hein?
Olha. Ah, o cara vai ver, mano. Não era pra ter pego ali. Que bad. Já pode parar de se preocupar com as granadas. Será que tem inglês, velho? Preparando o ninho. Detonando carga! Tem inglês. Mas ele tá mirando pra lá, né? Tinha que descobrir onde que ele tá, velho. Na asa ele não tá, mano. Ele tá lá pro canto. Por isso que ele conseguiu levar o cara tão bem, velho. Eita! Ô, parça, fica de olho aí, velho. Cara, dei tiro em muita gente, velho. Não! Não, velho. Pô, time. Cover, mano. Cover. Demorou demais pra andar aí por cima. Nossa! Sem chance. Os inimigos estão protegendo o container biológico. Já era essa rodada, hein? O cara não conseguiu levar ninguém, velho. Os inimigos protegeram o O Glezão aqui no avião, ele tá meio roubado, porque você mesmo deitado, velho, às vezes ele consegue te acertar, tá ligado? Tenso. Ó, o cara já correu pegar o Glez, né? Vamos de banda de novo. Tô sentindo que a nossa hora vai chegar, hein? Vou olhar atordoante. Não, esse mapa aqui é importante, Claymore, né, velho? Pra segurar a área. Vamos lá, time, eu confio. Tá difícil, mas eu confio. Vambora. Todo mundo de metralhadora, só o Glass de sniper e eu de 12, hein? Encontre a localização do container biológico. Maravilha. O container biológico foi localizado. Se eu tivesse com a COG, eu tinha levado pelo menos um daqueles dois, hein? Vaza. Boa. Droga, não sobe. 10 segundos. Faltam 5 segundos. Vá até o local do container biológico. Fica esperto. Vambora, velho. Aquela hora eu fui com o parça Sled aqui e foi bom, hein? Vamos de novo. Fechado aqui. Ah, não. Não é o Sled, não, velho. Ou é? Ah, tá ali ele. Trancos à vista. Segundo andar. O cara já tá aqui. Vou
Agora eu vou pôr, velho. Fica atento. Boa. Cai, cai. Só vem, velho. Só vem. Tá de boa, tá de boa. Vem, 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 vem. Vem, mano. Porra, velho. Eu tento reviver todo mundo. Demorou. Demorou demais. Beleza. Sai. Não, aí tá reforçado. Uou, Glezão levou ele, velho. Da onde? Ah, buraquinho. Nossa, que sorte, mano. Ainda abriu o pixel antes. Foi bom, né? Ibana sempre chama muita atenção, né, velho? 2-1. Mais uma killzinha aqui, eu tô felizão demais. A gente tinha ido do quê? Valkyrie, né? Não deu muita boa não, velho. Acho que eu vou pegar alguém de trap pra dificultar a vida dos caras. Não sei se eu vou de Capcan ou de Frost. Acho que eu vou de Frost, hein? Vamos lá. Pode ser o escudo. Vamos lá, time. Barricadas na sala para proteger o container biológico. Beleza. Posicionando a agulha. Se colocar aqui, eles não conseguem passar, né, velho? Não. Parece que o escudo deu uma diminuída no tamanho, né, velho? Parece. Oh. Vou colocar uma aqui nesse cantinho, hein? E pior que dá. Nossa, mas já? Cadê Glass? Cadê Glass? Tô procurando, velho. Putz, podia ter posto em cima, né? Cara correndo. Vamos dar uma guardada, velho. Acho que eu coloquei bons capachos, hein? Acho que eu podia ter posto um aqui em cima. Pra defender a área, né? Acho que teria sido melhor. Ó o Glezão, ó o Glezão. Eita. Não, velho. Eu comecei a atirar antes, velho. Ah, é claro que ele tava com arma single fire, né? Deu ruim. Puta, o cara não caiu na minha trap, velho. Vem, Glezão. Não morre, velho.
Não morre que as trap te ajudam. Opa! Um caiu na trap. Um caiu na trap. Só tem o Glass. Não dá cara, velho. E o cara tomou tiro, né? De Glass, velho. E não caiu. Se eu tomo um tiro no pé, eu caio, tá ligado? Olha só a trap da Frost ajudando demais, hein? Que isso. Salvei você, hein, campeão. Salvei você. Pegou lá na trap de trás, né? Maravilha, então, pessoal. Quem curtiu, não esquece o likezinho. Fomos mais ou menos, fomos na média agora, hein? Se eu tivesse ficado esperto, eu tinha levado aquele buck, mano. Muito bom, mano. Muito bom. Sim, pessoal. Quem curtiu, não esquece o likezinho. Um abraço. Valeu.